Espresso. Let's go. Woo! Good morning, Vietnam! Que Vietnam o quê, rapaz? Brasil Rádio, não, esquece. Calma, confundi. É que eu achei que eu... Não, tô no Canadá, Vancouver, North Vancouver. Mont Frome. Nesse complexo de trilha, que se você não assistiu os vlogs anteriores, deixa eu te falar uma coisa. Dá um pause aí, volta lá, depois você vem aqui. É muito mais melhor do que bom. Você tem cerveja que você vai gostar. Com meu parceiraço. Que tá me apresentando as trilhas aqui. Estamos aqui. Os Atai de Vancouver, tudo? Mas, ó, tudo? Esse velho, ele começou a andar agora e tá ruim pra seguir o velho na trilha. Ó, já, vou viu? Falar pra vocês que o velho do Cog nasceu aqui, não tá redondo, não tá não, redondo, mas já tá... não tá mais quadrado, não. Deu um speedinho ali, rapaz. Não. Tá rápido pra descer aqui, viu? Tá ruim de segurar o velho. Pois chique, galera. Olha que sequência massa de imagem que a gente tá fazendo aqui. Verdade. Essa aqui já é. Essa bom, vamos já, lá. Essa é expressa, né? A gente... primeiro vlog nós fizemos o aluguel da bicicleta. O segundo nós fizemos a. O bobsled. Bobsled. E o bônus do barco. E o do bônus. Berbante. Isso. Depois nós subimos essa serra todinha aqui, 7 km, até a neve lá em cima que você viu lá atrás. Descemos a Seven Secret, que é, cara. Nossa. Double senhora. Black Diamond. Isso. Uau! Yeah. Uau! O dia que eu for gente grande, rapaz, o dia que eu passar aí da adolescência, né? Ou entrar na adolescência, que eu vou entrar, 14 anos vou entrar na adolescência. Vai, o dia que eu entrar na adolescência, eu vou descer essa. Tu vai rir. Me dá um visto. Redondinho. Me dá um visto pra você ver se. Aguenta o velho do corpo. Então, galera, Seven Secrets. Pra Leopard. E aí, agora nós vamos fazer uma expressa. E nós vamos descer, na verdade, no outro lado da montanha. A gente vai descer no outro lado da montanha. E a gente vai começar a voltar pra cá. Pela Climb Route, que eles chamam, que é uma single track de subida. A gente vai sair da estrada principal, tá. E a gente vai subir para a estrada principal na single track. Are you ready, bro? I am ready, bro. Let's go. O negócio é bom, né? Vamos embora.
E aí galera, nós estamos na Lower Expresso, que é a parte de baixo da Expresso. Então tá aqui, se você pegar a esquerda aqui, a Chicken Line, você foge e ela fica azul. Se você pegar a direita, Black Diamond, tem um hole enorme ali em cima de uma pedra, que eu vou tentar mandar. Será se eu consigo, senhor? Será se eu consigo o quê, rapaz? Aqui a voz é grossa, rapaz, tu é doido. Vem do cargo, partiu. Mais ou menos, é, mas é bem baixo, mas não é também assim, né? Não exagera, né? Sabe o que tem ali na frente, meus amigos? A cidade de pedra aqui, a selva de pedra. Gostaram? É... Esse último trecho foi a Climb Route. Eles fizeram uma trilha para você não ter que subir ali pegando a estrada, aquele tempão da estrada ali. Você simplesmente pega uma rotazinha tudo tranquilo e navegar, bebê. É outro nível, outro nível. Chique demais. E agora o que nós temos para hoje? Vamos subir a Climb Route? Yeah! Não terminou não, vambora. Subir a Climb Route e depois terminamos no carro. Terminamos no carro. Tem mais. Tá vendo? Aqui tem a Lower Clipper, que ela chega aqui embaixo, mas também tem a Climb Route, né? Então, a gente pega aqui a suave. For kids. Que legal. O BC passou por aqui em algum momento e a galera fez uma tenda ali com churrasco. E aí a galera ficava sentada tomando cerveja. E aí a galera do BC passava, nego dava coisa, sabe? Tipo, muito doido. Você deve ter visto isso, né? Eu vi várias vezes. É. Bom galera, nós estamos aqui terminando nosso dia, infelizmente. Mas antes, nós gostaríamos de fazer de mandar uma mensagem aí para um caboclo. Eu não sei se vocês conhecem. Qual é o nome dele? Vou até virar a câmera para mim aqui, velho. Explica aí. Ah. Henrique. Eu acho que o pessoal conhece o Henrique aí, né? Henrique, é pra quem pedala? É. Cara, eu tô te esperando aqui. Você me mandou esse caboclo velho aqui? E a gente tá aqui se divertindo, né? Fazer o quê? Mas, a gente tá esperando aqui, cara. O que tá faltando? Vem fazer aqui. Vem fazer um vlog aqui com a gente, bicho. Agora fica tirando o que tem,
Convite tá feito, cara. Minha casa tá aberta e o ganhão tá aqui curtindo. Agora é só chegar. Valeu, gente. Ah, não esquece de curtir aí, não. Inscreve aí no canal. Aperta aí, filho. Aperta aí. Agora é o velho da montanha. Então, meus amigos, olha só. Nós descemos até a cidade ali. Mostrando pra vocês que a floresta, na verdade, tá colada nas casas aqui embaixo. De North Vancouver. E aí, pra ele, como a gente tá do lado de cada montanha, o nosso carro tá aqui no rumo da direita. É, eles inventaram uma trilha, que é uma trilha de ascensão, uma trilha de escalada, para você não ter que ir lá, atravessar a montanha para lá de lá e pegar um estradão subindo. Então, cara, é uma trilha, eu tô meio ofegante porque a gente vinha conversando pra caralho. Mas, enfim, você vem tranquilamente subindo, escalando, batendo papo. Olha aqui o tipinho da trilha ali, a bike, dá para você ter uma ideia. E aqui, que tal? Quando eu falo que esse país aqui é diferente, cara, que as coisas aqui são pensadas de uma forma comunitária, é isso que eu venho trazer pra vocês aqui. É, vamos aproveitar a vida porque ela é breve. Então, meus amigos, eu tô me sentindo, sabe como? Alma lavada. O Diego falou isso agora há pouco e é exatamente a sensação. Eu acho que na vida, cara, pelo menos nos momentos que eu tô passando aqui nesses primeiros dias de Canadá, que já compartilhei algumas coisas com vocês, é, acho que a vida não é feita só de coisas boas e positivas e uau, vamos curtir o tempo inteiro. É, pelo contrário, tem vários momentos ruins, momentos difíceis, e acho que a brincadeira é mais ou menos essa. Quando você consegue um equilíbrio entre as coisas, a vida parece que flui, né? Porque tudo bem tomar porrada, tudo bem, enfim, segurar a onda, segurar a peteca, mas, cara, de vez em quando você tem que sorrir, porque ficar só apanhando também não dá, né? Então foi isso que aconteceu hoje. É, fiz essa sequência de vlogs aí pra vocês. Porra, tô muito feliz. Irmão, você foi um brotherzaço, viu? Tem muita coisa pra acontecer. Obrigado mesmo, aqui, cara. Obrigado mesmo por ter apresentado essas coisas todas aqui. E aí, cara, você constrói a vida, constrói a amizade, constrói o seu ciclo de relacionamento com base no que você mais gosta de fazer. Então, se o que a gente mais gosta de fazer é esporte, é... Eu só tô bravo pra caralho, véio.com, porque o caboclo acabou de me fazer um convite que eu não consigo falar não. E ele já começou do jeito errado, falou assim: vem, meu velho do mar! Eu duvido você ir fazer uma trilha comigo de 40 km. Eu falei: ih, rapaz, faço com o pé nas costas. Eu falei: mas é de pés. Eu falei: como de pés? 11 horas de trilha correndo aqui, atravessando a Baden-Powell, é isso? Exato. Tá marcado? Tá marcado. Segura aí, porque a gente volta aí daqui a pouquinho com corrida. Vai ter snowshoes, vai ter snowboard. Esse cara tá fazendo muita promessa que eu não sei se ele tem condição de cumprir. Então, vou deixar o contato dele aí no Instagram, meu irmão. Não deixa de adicionar o cara lá e falar assim: não deixa o velho do Cog na mão, não, bicho. Prometeu, tem que. Falou? Beleza? Valeu, moçada. Super obrigado pela audiência. O canal continua crescendo de uma forma, porra, muito legal. E o joinha. E o like também. Aí, ó. Assim não, assim mesmo. Assim, ó. Curte aí, ó. Assim, curte. Aqui, aqui? Aqui. Aqui, aqui. Escreve? É, acho que é do outro lado, sei lá. É? Ah, também tá. Bom, tá. Enfim. Escreve aí. Inscreva-se. Valeu, meus amigos. E minhas amigas também, claro. A mulherada acompanhando o negócio aí. Muito legal. E olha, vou te falar. Tem pauta de mulher aqui, viu? O que eu vi de mulher hoje botando pra baixo nessa montanha é lindo, viu? É lindo. Me aguardem. Beleza? Grande abraço pra vocês aí, a gente volta daqui.